galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo, mano, que vocês gostam demais, que é o teste de honestidade. E galera, hoje eu tô fazendo o teste de honestidade pela primeira vez com a minha moto nova, que no caso é essa CB1000zona aqui, né, mano? Essa CB1000zona aqui, ó, veneno total, tá ligado? Olha essa moto, mano. Nossa senhora! E galera, o porquê dessa moto, mano? Quem vê o cara numa moto dessa já acha que o cara é milionário, né? Mas na verdade mal sabe que a moto é do banco, né? E galera, o que é que eu vou fazer nesse teste de honestidade pra quem ainda não conhece esse quadro? Eu tô com esse dinheiro aqui, tá ligado? Que é um dinheiro boliviano, um dinheiro que não é brasileiro. Afinal, eu acho que eu não teria coragem de andar na rua, né, com um bolo desse aqui de nota de 50, mas parece muito que é nota de 50 reais. E o que é que eu vou fazer é o seguinte: eu vou encostar aqui a moto, vou ficar perto dela, e na hora que eu ver que estiver passando alguém, eu vou deixar esse dinheiro cair. Quando esse dinheiro cair, eu quero ver a reação da pessoa que estiver passando aqui por trás de mim. Se essa pessoa vai ser honesta, vai pegar esse dinheiro para ela, ou se essa pessoa vai me devolver. Infelizmente, a gente sabe que aqui no Brasil existe muita pessoa desonesta que acaba passando a perna dos outros, acaba pegando dinheiro que não é dela. E nesse vídeo a gente vai tirar essa conclusão, a gente vai saber se isso realmente acontece nos dias de hoje aqui na minha cidade. Bom, agora, mano, vou posicionar tudo aqui e bora começar mais um teste de honestidade. Partiu testar a honestidade das pessoas. Bora! Rapaziada, tô vendo que tá vindo um cara lá na frente, mano. Vou fingir aqui que eu tô amarrando o tênis, tá ligado? Vou soltar esse dinheiro aqui. Isso, vou ficar aqui na moto agora. Vamos ver o que esse cara vai fazer. Vai ser honesto ou não? Pegou, pegou. Ô, irmãozão! Ô! Ô, você. Falei com você? Viu? É. Eu tava passando aqui agora, velho. E eu tava com dinheiro aqui no bolso. Foi amarrado o tênis, não sei se caiu. Vi que você tava com o negócio da mão. Você já achou alguma coisa aqui? Não, meu celular tava no bolso. Não vi, não. Seu celular, nada, certeza, não. Mano? Certeza, não vi caindo nada, não. Você não viu nem o dinheiro cair aqui, porque eu tava aqui agora indo pra moto, velho. Eu parei pra amarrar o tênis. Não, se eu tivesse achado uma loja, eu tinha te dado, mas eu tava com o celular no bolso. Você tá com o celular, você tem certeza mesmo? Certeza. Pô, porque eu tava duvidando de mim? Não, porque eu tava aqui agora, entendeu? E eu vi que você passou e vi bem na hora que eu dei falta do dinheiro, não, mano. Não, era meu celular, tava no bolso. Pô, mano, tô achando que você viu, hein, velho. Não, não vi nada. Tô achando que você viu, hein, mano. Eu te devolver. Tô achando que você viu, porque foi bem na hora, velho, que eu amarrei o tênis, eu conferi um minuto antes e o dinheiro tava no meu bolso. Você tá achando que eu sou o quê, cara? Vim aqui, tava passando caminhada, minha mãe tá no hospital. Não, mas como assim, velho? Porque, tipo assim, o dinheiro, mano, tava aqui, velho. Eu tenho certeza que eu derrubei mais ou menos aqui. Não, você deve ter perdido outro lugar, porque aqui não caiu. Vou te falar, mano, eu tenho quase certeza que você pegou, velho. Não peguei. Tenho certeza que você pegou. Pô, tava aqui agora, o dinheiro caiu. Meu celular, tava atendendo minha mãe aqui. Não, você tava com outra coisa na mão, mano. Aqui, ó, tem nada. Você colocou outra coisa no bolso, velho. Tô falando sério, não. Você colocou outra coisa no bolso. Não, você tá mentindo, mano. Não tem nada no bolso. Manda real, manda real. Sério? Não, você viu, eu perdi o dinheiro aqui agora, pô. Tem certeza. Tem certeza, porque eu saquei ali, ó. Saquei ali ali no caixa eletrônico que tem ali pra frente. Não peguei, sério mesmo, não peguei. Você pegou, mano. Tô falando sério. Se tivesse pegado, cara, eu ia te devolver. Tava falando do celular aqui, por isso você viu, ó, celular na mão. Como que sim, velho? Celular na mão, pô. Pô, tem certeza que você pegou, mano. Ó. O bagulho é o seguinte, se eu devolvi, mano. Se você não devolver, vai fazer o quê? Se você devolver, mano. Não, tá não, não, quê? Ó. Eu tenho quase certeza que você pegou, você mano. Você me conhece, tá falando. Eu não que te eu conheço, mas, tá mas, eu mas mano, eu perdi o dinheiro aqui agora e só cara, você já passou falei aqui. Que eu tô falando no celular aqui. Entendeu? Eu não vi passou caído, passou não. Uma família aqui, mas a família passou, mano. Então. Depois que eu dei falta do dinheiro, velho. Já falei pra você, você não me conhece, tá falando que eu peguei dinheiro seu e aí, qual que é? Ué, mano, você não vai devolver? Eu acho que eu sei que você pegou, hein, mano. Porque eu já tenho quase certeza que você pegou, dá pra ver na sua cara, mano. É, então. Dá pra ver na sua aí. Cara aí, ó. Tô essa foto. Aí, é bom mesmo, porque senão eu ia mostrar lá pra polícia, ó. Oxe, Maria, mano. Galera do céu. Mano, vocês viram o jeito que é? Cara, mano, viu que derrubou o dinheiro, pegou o dinheiro, tá ligado? E não quis nem saber, mano. Ele tava desbaratinando grandão, tava quietinho, como se nada
tivesse acontecido, né? O que eu acho coisa mais feia do mundo. Porque, mano, sério, se você acha um dinheiro assim na rua, galera, você tem que devolver, mano. Esse é o legítimo teste de honestidade. Acho que o cara, só porque viu que eu tava com essa moto aqui, CB1000zona, tá ligado? O cara fazendo isso, mano. Vê se tem cabimento um bagulho desse. Mas é isso, né? Vamos pegar.